Cindy Flash pra vocês. Ei. Maravilhoso. Quer ganhar? Ó, é um par de convite do Cindy Flash. A Ana taca pau já na música, entendeu? Você mudou já é muito, no Cindy Flash. Você é muito doida, Ania. Você é muito doidinha. Ai. Cindy Flash, que vai acontecer no Sindicato dos Metalúrgicos. DJ Vagninho. DJ Fredotas, é isso? É. Super telão. Vai estar legal pra caramba, gente. Olha que bacana, pra você que tá assistindo o programa Piracicaba agora, anos 70, a Ana tinha 14 anos, anos 80, a Ana tinha 20 anos, anos 90, a Ana tava entrando na universidade. Nossa, vai ser da hora, Ana. Sua infância, sua trajetória, as suas emoções, você vai ver no Sindicato dos Metalúrgicos com ela, Ana Escolástica, e tudo nós vai estar lá, viu? Vai ser da hora, gente. Ó, o primeiro que escrever assim no nosso WhatsApp, na tela aqui pra nós, eu quero, é só escrever eu quero, vai ganhar um par de ingressos, tem que escrever rápido, hein, é o primeiro que chegar, 991411048, o primeiro que chegar, o Thiago abriu os olhos desse tamanho, vai ganhar um par de ingressos. Ó, fala pro seu sogrão, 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 aí, 991411048, o primeiro que escrever, hein, vai ganhar um par de convites, não vai pagar nada pra entrar, valendo? 991411048. Chegou! Ô, louco! Chegou? Mostra aí pra mim, deixa eu ver. É a Cícera. Oi, Cícera. Cícera tá ligeira lá, hein? Primeira hora. Eu quero. Ganhou, Cícera. Ganhou um par de convites. Beleza? Põe o telefone fixo agora aqui. Põe o telefone fixo nosso. O primeiro que ligar e falar eu quero, vai ganhar um par de convites. Mais um par de convites, pode ser? Não! Eu vou dar uma mesa. São quatro pessoas na mesa, Ana? A mesa do festa, né? É, não é uma mesa. A mesa da festa. Quatro lugares. Então vai ganhar quatro convites direito à mesa. Quem ligar agora no 2534-234 tem que ligar e falar, eu quero. Vai ganhar quatro lugares. Enquanto o pessoal tá ligando, presta atenção no recado do... Olha, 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 olha. Põe a música então pra nós. Como não tem? Põe a música e o cartaz. Põe a música no cartaz. Olha que legal. Cindy Flash. Cindy Flash. Acontece no Sindicato dos Metalúrgicos. Dia 16, sabadão. Sabadão! Pra você aproveitar. É no dia 16, sábado agora. Você vai curtir grandes músicas dos anos 70, dos anos 80, dos anos 90. Vai curtir muito, DJ Vagninho, DJ Fredotas. Fredodas. Eu não consigo falar. Fredodas. DJ Fredodas. DJ Vagninho. Curtindo muito a partir das 21 horas. Tem jeito de telefone? Hello, boa noite. Boa noite. Quem fala? É o Robson. Fala, Robson. Tudo bem com você? Tudo bem, né? Pode aumentar no último aí. No último. Fala, beleza. Ó, curte música boa, né? Ô. Opa, você ganhou então, direito, hein? Ó que legal, hein? Você ganhou quatro lugares na mesa, uma mesa exclusiva pra você curtir, beleza? Vai você, beleza. Sua namorada, sua esposa, né? Você é casado? Sou casado. Vai você, sua esposa e mais um casal, beleza? Beleza. Vai curtir lá. Você fala de qual bairro, meu amigo? Aqui do Jardim Nova Suíça. Nova Suíça? Isso. Um abraço aos moradores Nova Suíça. Valeu, meu amigo. Fica na linha. A Ana vai conversar com você, tá bom? Vai curtir um. Valeu. Flash Night. Ana, você aumenta bem, querida? Porque senão fica baixo na gravação. No último, aumentou? Saiu na gravação? Saiu na gravação. Ganhou, então. Ganhou, tá valendo. Ganhou, vai curtir o Flash Night. Thiago, anos 70. Uma música dos anos 70, Thiago. Uma música dos anos 70? É. Vamos, Thiago. Vamos, Thiago. Ô, mano, vamos, meu. Nossa, 70. Anos 70. Fala aí, Thiago, uma música. Ai, Thiago, segunda-feira não tá bem, né? Thiago, anos 70. Anos 80, Thiago. Anos 80, Thiago, vai. Vai. Ah, Thiago, vai. Tá aí pra você aproveitar. Cindy Flash, os Sindicatos Metalúrgicos, é sábado agora. Se você não ganhou o ingresso, vai. Vai que você vai se divertir, tá bom? Garanta já sua mesa.